mesmo, fazer uma análise contínua, um novo programa, algum programa que a gente tem que fazer o curso. Silvan, com texto
Deus de Israel, Ferreira e Ernesto. Nós estamos no cruzamento da Pedro Dom com a vontade da pátria, uma das duas mais movimentadas aqui em Santana, aonde hoje está localizado a loja do Thiago do Tênis, uma loja para marcas de esportistas que jogam tênis. Pessoal aqui da Zona Norte está praticando bastante o jogo de tênis. Então nós vamos falar um pouquinho sobre o tênis e sobre a loja do Thiago do Tênis. Nós vamos entrar aqui na loja do Thiago do Tênis, onde nós vamos falar um pouquinho de cordoneta de raquete. Nós vamos explicar para vocês o que é um cordoneta, para que serve, vamos falar sobre as bolas, vamos falar sobre a raqueteira, etc. É muito difícil de ganhar o Thiago. Estamos entrando aqui na loja do Thiago do Tênis. Como vocês podem ver, a Thiago do Tênis, além de vender raquetes, é um peça da festa para o turista apostar, para ele realmente é aquilo que ele quer. Mas vamos aqui do lado do Thiago, o Thiago vai explicar para nós por que os turistas trocam as cordas, como eles pegam essas cordas e se tem variedade de cordas. A variedade é enorme, né? Tem cordas mais macias, tem as pessoas que estão começando, as cordas mais duras, as pessoas que querem mais cordas, elas sofrem com mais frequência, que amolece muito rápido também. É um anjo mais avançado que quebra as cordas, é um menino mais jovem ou mais velho. Conforme vai evoluindo o tênis, vai quebrando mais cordas, né? As pessoas vão gostando cada vez mais do tênis. O pessoal traz uma raquete aqui na loja, entrega na sua mão, em quanto tempo você encordou uma raquete? No máximo 15 minutos. Nós estamos novamente ao lado do Thiago, onde nós vamos falar sobre essa raquete da Red, uma das melhores raquetes do mercado, né, Thiago? Sim, é uma raquete tanto para os iniciantes que já é avançado, porque o cliente acaba gostando da raquete. Então, ela pode ser usada de qualquer pessoa, por qualquer meio. Você é maluco.
Thank you.
eu tive todo mundo na semana fora, E aqui a gente está vendo, quando a gente está vendo,
portanto, que você esteja aqui em casa. Você é realmente um lugar muito grande. Está com uma linha de ouro que você é. Colocando você nessa. Mas está, que você tem que contribuir muito, porque eles, o nacional, não só o nacional, né, Miguel? Você não tem essa oportunidade. Então, é importante que você esteja aqui, porque para a gente vai ser muito bacana. Obrigado por isso. Eu estou fazendo um grande trabalho aqui lá. Hoje, eu estou
começando um pouco com os jogos a partir das 8 da manhã até as 8 da noite, porque já acaba passando por causa do horário dos jogos, e estava sendo um pouco tarde, já um pouco, mas eu preciso realizar a minha vida. Então, por isso, também, porque o dia do jogo, o nosso dia, o que vamos jogar, foi lá no geral,
que dois candidatos são iguais, como são os juízes, e com modo geral. Então, só tem um trabalhador. Então, a gente tem dois candidatos que estão em meio trabalhando, com modo geral, como são os juízes, ou como ganhava um próprio trabalho, não poderia fazer o curso. Agora, a gente tem que fazer o que eu tenho que fazer. Então, assim, são trabalhos diferentes, com profissões.
é um problema que, claro, a proporção, mas o tamanho, vamos lá, tem que ter um WG, né? Então você vê algumas formas que você estava fazendo aqui há muito tempo, né? E a gente não é que a gente para tudo lá, passo, e também não tem tempo, porque a gente consegue fazer esse experimento tranquilo. Então, eu vou colocar a venda do Luiz, eu vou colocar a venda do Luiz. Eu não sou treinador, não sou para falar. Eu sou um cara que está vendo e eu estou sentindo.
Thank you.
que eles ganharam a ação dupla. A ação dupla, está lá, a gente tem que ser muito bom. Pô, agora eu vou tomar banho, né? Vou jantar, né? Não. Ele tinha que correr, ele tinha que alongar, ele está em cara, está feio. Então, não se preocupe, então é ele. Claro, você pegar os alunos do mundo, se ele alinhar um carro que fosse legal, o outro não. O outro estava correndo no ponto, a noite no fundo, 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 a Foi o mais importante. E a força,
Thank you.